Você está acompanhando a cobertura da JNV TV. Já já vamos ter o início da partida envolvendo as equipes da Knotten e da Adam. Esta cobertura da JNV TV tem um oferecimento de Formigar Imóveis Planejados. Se surpreenda com o requinte e o bom gosto da Formigar Imóveis Planejados. Telefone 3382-8127. Prefeitura de Timbó, modernização e qualidade de vida para as famílias timboenses. Molas Marquete, conceito de qualidade e segurança. Prefeitura Municipal de Benedito Novo, apoiando o esporte amador da região. Vocês notam... na captação das câmeras da JNV-TV, que temos uma equipe usando uma cor pink. O cor de rosa define a equipe da Adam, enquanto que a equipe que está de uniforme preto é a equipe da Knotten Jeans. Já já vamos ter o início da partida aqui no ginásio da Associação Atlética Metisa. A equipe da Knotten vai sair jogando à direita. Do seu vídeo aí, do seu computador, do seu notebook. A equipe da Knotten tem Juca no gol, camisa 25. Luizinho tem a camisa número 13. Kleber veste a 14. Paulista tem a de número 7. Marquinhos, número 8. Estes são os que saem jogando. No banco, Andy, número 9. A equipe da Adam tem no gol Gomes com a número 1, Mimi, número 8, Neguinho, número 7, Jeff, número 14 e Luciano, número 15. E neste momento começa o espetáculo decisivo do Campeonato Municipal de Timbó. Em disputa a taça João Elias Soares. Ataca a equipe da Knotten, entrada do lado esquerdo, a bola do Marquinhos, houve um desvio. A bola sai pela linha lateral, mas ainda tocando no Marquinhos. Lateral para a equipe da Adam. Bola movimentada ali pelo meio, trabalhando o Luciano. Jeff foi lá para a esquerda, bola do Neguinho, Neguinho aqui na direita. Finalização do Luciano, bola para longe. Bola para longe do gol do Arnesido, pelo camisa número 25, Juca. Está saindo para o jogo a equipe da Knotten. Esse 14 é o Jeff. Aliás, esse 14 é o Kleber. Kleber entregando uma bola capa do lado esquerdo para o Marquinhos. Marquinhos diante da marcação, pisa na bola, colocando-a pela lateral. Lateral que a equipe da Adam vai cobrar. Jeff recuando para o Luciano, foi lá para o lado esquerdo, bola para o Mimbo, voltou para o goleiro. No meio da quadra, o goleiro entrega a bola para o Luciano. Luciano se desespera com o goleiro que não saiu. O Luciano fica reclamando do Tamis, uma possível saída. E aí, houve a marcação da falta.
Falta que favorece a equipe da Quinoten. Preparando-se Luizinho para a cobrança. Luizinho vai para a cobrança da falta. Partiu aqui no outro lado a finalização. Finalização que foi feita pelo Kleber. Acabou batendo no sistema defensivo. Na sequência a bola foi retirada. E vai lá no outro lado, saindo pela linha de fundo. Arremesso de retorno para o arqueiro Juca. Trabalha a bola a equipe da Adam. Aqui pela ala direita. Uma bola com o Jeff. Entregando para o Neguinho. Neguinho soltando rápido para o Mini. Voltou a bola para o Neguinho. Armou aqui pela direita com o Jeff. Olha lá pelo meio. Uma bola para o Mini. Chegou no momento oportuno o sistema defensivo da Quinoten. E a bola batendo ali foi pela linha de fundo. Canto bola para a equipe da Adam, que entra lá pelo lado esquerdo com uma pancada do Jeff. Bola pegou na defesa. Está aqui pelo lado esquerdo no sistema defensivo da equipe da Quinoten. Tentou puxar o jogador Marquinhos. A bola foi pela linha lateral. Lateral da equipe da Adam. Olha uma bola pelo fundo. Cá pela direita, movimentada pelo Jeff. Chegou o sistema defensivo. A bola bateu ali. Tocou exatamente no Paulista. Foi pelo fundo de quadra. Tento bola para a equipe da Adam. Com uma finalização cá de fora do Luciano. A bola pegou na defesa, foi pelo fundo de quadra ainda. Adam trabalhando a bola agora pela metade de quadra. Bola aqui pela direita com o Luciano. Luciano recuando um pouco para o Jeff. Jeff soltando para o Neguinho. Esse aí é o Luciano pelo fundo de quadra. Para o Jeff, voltou para o Luciano. Tem marcação, puxou, ajeitou. Chegou na marcação do Paulista e agora foi para a linha lateral. Lateral para a equipe da Adam. Mexendo na bola, Luciano. Uma bola para o Levinho. Que finalização perigosíssima. A bola acabou ganhando a linha de fundo. Então, nesse momento o jogo para. Solicitação de tempo. Jogadores estão recolhidos ali aos seus treinadores. Tá bom? Marca, muda a marcação, faz dividir a meia quadra. Não, vai sair de bola, porque vai pro trabalha os três, não usa a bola. Não usa a bola. Beleza? Bora lá. Técnico da Quinoten. Esse, o técnico da Quinoten. Vamos para o reinício do jogo. Estão faltando 17:54 para o encerramento da partida na grande decisão da Taça João Elias Soares, que é o Campeonato Municipal de Futsal aqui da cidade de Timbó. E você está acompanhando tudo pela JMV TV, numa primeira transmissão ao vivo, aqui de direto do ginásio da Associação Atlética Metiza. Temos uma bola parada, saindo para o jogo, Paulista para a equipe da Quinoten. Lá pela ala direita, a bola que chega no Luizinho. Luizinho para o Paulista, devolução para o Luizinho. Arma-se a equipe da Quinoten, ou pelo menos tenta se armar. Uma bola com o Kleber, trabalha Kleber, chega na frente dele o Neguinho. A bola foi solta para o lado esquerdo. Trabalha Marquinhos, volta para o Kleber. Agora o Luizinho, sai da ala direita, vem para o meio, busca jogo aqui pelo lado esquerdo. Entregando a bola para o Paulista. Paulista armou Luizinho. Luizinho domina. A equipe da Adam se fecha muito bem. Marca muito bem na metade de quadra. Não oportunizando a equipe da Quinoten em uma melhor articulação ofensiva.